Rapaziada, aí ó, um problema que vem acontecendo na linha aí ó, com a Fiat Toro 2020. Trocaram o amortecedor, coxim, batente, coifa, beleta, terminal de direção, braço axial, e iriam trocar a caixa também, bucha de balança trocaram. O cliente trocou as peças todas e não resolveu o problema. Trouxeram o carro pra gente aqui, a gente entrou com diagnóstico, encontramos aí um problema crônico que vem acontecendo na linha desses carros. Ó, a barra estabilizadora corre na bucha e ela fica pegando exatamente aqui, ó, no parafuso do quadro do motor. Você troca a bucha com o carro tem 20 mil quilômetros rodados, vai acontecer novamente. O que a gente faz? Solda uma arruela de um lado e do outro para resolver o problema. Bota uma bucha nova, solda a arruela, depois põe a bucha nova para poder resolver o problema da Fiat Toro em 2020. Aí, o cliente gastou para mais de 5 mil reais e não resolveu o problema. Veio aqui pra gente resolver, solucionado.